Uns sonham se casar por amor. Outros por interesse. Os 10 milhões de dólares. A verdade é que toda história de amor tem dois lados. Eu estou atrapalhando alguma coisa? Não é pouco, dois é bom. Não deixe de assistir Uma Rosa com Amor. De segunda a sexta, às 7:30 da noite. Exclusivo no Só Novelas.